Olá, amigas e amigos. Estamos aqui em Olambra 2, em Paranapanema. Fizemos um grande evento aqui com o vice-governador Rodrigo Garcia, representando o governador João Dória, entregando os primeiros certificados de CAR, mais de 80% já analisado e prontos para a próxima etapa. Estamos muito felizes. É o agro e a agricultura e o governo de São Paulo apoiando o produtor. Aqui ao lado do Simon, presidente do conselho da nossa Olambra 2 e do Chiquinho Maturro. A Secretaria da Agricultura está orgulhosa de, junto com a Secretaria de Meio Ambiente, estar fazendo tantos programas e agora entregando o CAR e o PRA. Não é isso, Simon? É isso. Aqui é um agronegócio de alta produtividade, funcionando junto com o meio ambiente. O Estado de São Paulo mostrando que o agronegócio pode dar certo. São Paulo é o Brasil que dá certo. Grande abraço!